São 12 horas. Boa Nova, Oliveira do Hospital. Boa tarde. Boa Nova Informação. Entrevistas, destaques, opiniões. Boa Nova Informação. Todos os dias, sempre perto de si e para si. Boa Nova Informação. De Oliveira do Hospital para todo o mundo. Informação na Boa Nova. Olá, muito boa tarde, sejam bem-vindos à informação na Rádio Boa Nova, são as notícias ao meio-dia. Em destaque a esta altura, Portugal que está em estado de contingência, conhecemos as regras que devem ser cumpridas a partir de hoje e ainda sobre a pandemia, a Gouveia que está com 4 novos casos, há 5 casos ativos, CDS-PP, elementos da Conselhia de Oliveira do Hospital eleitos para órgãos distritais, órgãos de comunicação social quer a anulação de pedido de registro de marcas em Proença Nova. Mais de 1000 operacionais combatem o fogo, mas os trabalhos decorrem muito favoravelmente. Informação na Boa Nova. Todo o território de Portugal continental está desde o início desta terça-feira em situação de contingência em resposta à pandemia da Covid-19. Há, por isso, novas medidas mais restritivas em vigor. O aumento do número de casos da Covid-19, o regresso às aulas e aos locais de trabalho deitaram uma resposta mais musculada por parte do governo para fazer face à pandemia. Por isso, Portugal continental está assim desde a meia-noite desta terça-feira em situação de contingência, o que significa que estão em vigor medidas mais restritivas para evitar a propagação do vírus. Esta situação que vai prolongar-se até às 23h59 do dia 30 de setembro, de acordo com o decreto-lei que foi aprovado em Conselho de Ministros na semana passada. Conhecemos a esta altura as novas medidas, ajuntamentos limitados a 10 pessoas em todo o território de Portugal continental. No comércio, estabelecimentos comerciais não podem abrir antes das 10 da manhã, com algumas exceções. Horário de encerramento dos estabelecimentos entre as 20 e as 23, por decisão municipal, em áreas de restauração de centros comerciais, limite máximo de 4 pessoas por grupo. Está proibida a venda de bebidas alcoólicas nas estações de serviço e a partir das 20 horas em todos os estabelecimentos, salvo se acompanhadas por refeições. Proibição de consumo de bebidas alcoólicas na via pública. Nas escolas, este regresso em regime presencial entre 14 e 17 de setembro. Há uma readaptação do funcionamento das escolas, há nova realidade sanitária, há planos de contingência em todas as escolas, vão ser distribuídos material de proteção individual, referencial de atuação perante caso suspeito, caso positivo ou surtos nos restaurantes, cafés e pastelarias a 300 metros das escolas, limite máximo de 4 pessoas por grupo. Nos lares de brigadas distritais de intervenção rápida para a contenção e estabilização de surtos em lares, os recintos desportivos continuam sem público. Já para as áreas metropolitanas de Lisboa e do Porto, as equipas serão em espelho, escalas de rotatividade entre teletrabalho e trabalho presencial, desfazimento de horários obrigatório, horários diferenciados de entrada e de saída, horários diferenciados de pausas e refeições e redução de movimentos pendulares. E a propósito, na região e sobre a Covid-19, o município de Gouveia anunciou ontem o registro de 4 novos casos de infecção por Covid-19 no concelho. A esta altura são 5 os casos ativos. Num comunicado publicado na página do Facebook, o município afirma que este foco teve origem num concelho vizinho, sendo que os casos se encontram em vigilância ativa, tendo sido adotadas todas as precauções e seguidos os protocolos estabelecidos para circunscrição e isolamento. O município adianta ainda que no concelho estão a ser implementadas todas as medidas de proteção e realizados testes às linhas de contágio que possam derivar desta cadeia de transmissão. Segundo informação da autarquia, Gouveia soma agora um total de 5 casos ativos. O boletim aponta para 33 casos acumulados, são mais 4, e 5 óbitos desde o início da pandemia. A esta altura registram-se 23 casos recuperados. O
município continua a apelar à responsabilidade dos munícipes para que mantenham o distanciamento social, que procedam ao uso de máscaras e à desinfecção das mãos. Por cá e na política, João Duarte e Rafael Dias, respectivamente Presidente e Secretário-Geral da Comissão Política Conselhia do CDS-PP de Oliveira do Hospital, foram eleitos no passado dia 12 vice-presidentes da Distrital de Coimbra do partido, ao fazerem parte da lista A, vencedora do pleito eleitoral, tendo também Alice Gouveia sido eleita vogal. Em comunicado enviado à Rádio Boa Nova, a Conselhia do Partido Popular de Oliveira do Hospital mostra-se satisfeita por novamente voltar a ter grande preponderância representativa da estrutura distrital do partido, corolário do reconhecimento pelo trabalho autárquico de qualidade e pelo crescimento sustentado tanto eleitoral quanto politicamente do partido no Conselho. Diretores dos órgãos de comunicação social, cujas marcas estão em processo de registro por parte do empresário Nuno Tavares Pereira, querem a anulação voluntária e imediata de tal ato. Em conferência de imprensa conjunta realizada na tarde de ontem em Midões, o diretor do jornal A Comarca de Arganil foi porta-voz dos vários órgãos de comunicação social visados, entre os quais a Rádio Boa Nova, jornal Folha do Centro, Rádio Clube de Arganil e Notícias de Coimbra, denunciando que o processo de registro de marcas é e será condicionar o exercício livre de independente de informar. A acreditar na boa-fé que já foi defendida pelo empresário e se o desapego e altruísmo do empresário Nuno Tavares Pereira são assim tão profundos e sentidos, os diretores dos órgãos de comunicação social pediram ontem à tarde ao empresário para que proceda à anulação voluntária e imediata do pedido de registro agora efetuado, sanando dessa forma esta situação e evitando outras diligências pelos agora lesados, entendem os responsáveis pelos títulos que se a justificação dada foi de que tal ato foi realizado para proteger os mesmos órgãos e os nomes e títulos que ostentam não têm necessidade da sua proteção. Naquela que foi uma tomada de posição conjunta, Nuno Gomes esclareceu que os órgãos da comunicação social nada têm contra o MAVIM, informando que nem tampouco foi esta organização acusada de desencadear este processo de registro. Aliás, tal registro no INPI poderá configurar uma forma de condicionamento à atuação destes órgãos de comunicação social, na medida em que, caso dito registro das designações marcas se torne definitivo, e porque estas correspondem aos nomes ou títulos pelos quais são conhecidos e reconhecidos, significaria a necessidade de pedidos prévios de utilização em determinado contexto das mesmas. Isto é, e será condicionar o exercício livre e independente de informar. Se o desapego e altruísmo do empresário Nuno Fernando Tavares Pereira são assim tão profundos e sentidos, pedem-lhe, acrescento eu humildemente, os órgãos de comunicação social em questão que proceda à anulação voluntária e imediata do pedido de registro agora efetuado, sanando, dessa forma, esta situação e evitando outras diligências pelos agora lesados. Tanto mais, se a justificação dada foi a de que tal ato foi realizado para proteger os mesmos órgãos de comunicação social e os nomes e títulos que ostentam, estes afirmam, desde já, não terem necessidade da sua proteção pelo que declinam esse gesto. Uma palavra final para pretensas polémicas que alguns desejam, agora, introduzir em desespero, como o ruído de fundo para disfarçar o mal-estar gerado com este gesto descabido e irrefletido do empresário Nuno Fernando Tavares Pereira. Nada temos contra o MAVIM. Nem tampouco foi esta organização, que muito respeitamos, acusada de desencadear este processo de registro. A referência a esta associação surge apenas de forma circunstancial e porque o cidadão Nuno Fernando Tavares Pereira se apresenta e é conhecido, nem se coibindo disso, como o rosto do movimento,
representando-o publicamente por diversas ocasiões. Na ocasião, o diretor da Rádio Boa Nova verificou que o empresário não está de boa fé, já que no momento em que avançou para o registro da marca Rádio Boa Nova, o empresário que já tinha iniciado o processo de registro junto ao Instituto apelou para que o pedido fosse negado. Depois, somos confrontados no dia 18 de agosto com um ofício do INPI a dizer que foi apresentada a reclamação, cuja cópia enviamos em anexo e a qual poderá responder no prazo que querem que passe 2 meses. A dizer que a contestar o nosso registro de rádio, a registarmos Rádio Boa Nova. E ficámos muito admirados quando vem nesse ofício uma declaração assinada por Nuno Tavares Pereira, fui eu, em que diz, neste dia 18, que diz, informe que esta marca, dirigida ao IMP, informe que esta marca e respectivo nome, Rádio Boa Nova, já está inscrita com o processo número, e tem um processo, em meu nome. Agradeço que o mesmo pedido seja negado. Aquilo que nós vamos fazer calmamente é aguardar com a decisão, porque na maior parte dos casos nada está decidido pelo IMP, vamos estar atentos. Vamos fazer uma exposição conjunta ao IMPI desta situação toda. E isto surpreendeu-nos, porque se de facto há boa fé, aquilo que o Nuno Tavares Pereira devia ter dito é assim, até porque ele conhece as pessoas, e são instituições que têm nome, têm cara, estão em pleno funcionamento, portanto aquilo que nós achamos bem e achamos que o Nuno é esperto. E portanto vai entender isto e ele, o que nós pedimos já foi dito aqui, seria bom ele chegar junto de IMPI e sabendo que as marcas são salvaguardadas por quem as gera, retirar os seus pedidos de registro. É isso que nós pedimos no presidente Painel. Diretores dos órgãos de comunicação social, cujas marcas estão em processo de registro por parte do empresário Nuno Tavares Pereira, a quererem a anulação voluntária e imediata de tal ato. Mais de 1000 operacionais estão a combater um incêndio que deflagrou no domingo em Proença Nova e alastrou aos concelhos de Oleiros e Castelo Branco, segundo a Proteção Civil. Entretanto, 3 meios aéreos já entraram em ação. Fonte do Comando Distrital de Operações do Socorro de Castelo Branco disse que pela manhã o fogo estava ainda em curso e por dominar. Àquela hora, cerca das 8 da manhã, estavam no local mais de 1000 operacionais com apoio de 354 veículos. Mas, entretanto, 3 meios aéreos entraram em ação. Este incêndio que começou ao final da tarde de domingo na localidade de Conqueiros, o concelho de Proença Nova, que se alastrou aos concelhos de Castelo Branco e Oleiros. E é em Oleiros que a situação mais preocupa, tendo ontem sido retiradas 33 pessoas de povoações do concelho que estavam ameaçadas pelas chamas e por precaução. Na segunda-feira, conferência de imprensa, o comandante operacional do Agrupamento Distrital do Centro-Sul, Luís Belo Costa, disse que um pouco mais de 50% do perímetro estava dominado, dos quais 30% estava consolidado com excelente trabalho das máquinas de rasto. Disse também que as chamas já terão consumido uma área muito próxima dos 15 mil hectares, correspondente a cerca de 60 quilómetros de perímetro. Segundo o comandante, as maiores preocupações centram-se no concelho de Oleiros, embora existam ainda um ponto quente nos concelhos de Proença Nova e Castelo Branco. Apesar de o levantamento dos estragos ainda não estar efetuado, o comandante Luís Belo Costa disse que há a registar alguns barracões ardidos e uma casa de segunda habitação afetada. O comandante do incêndio, o combate ao incêndio em Proença Nova está a correr finalmente muito favoravelmente, assim anunciou esta manhã o comandante Luís Belo Costa durante o briefing diário. Apesar do combate às chamas estar a correr favoravelmente, o comandante sublinha que se prevê um dia de intenso trabalho em todo o perímetro de incêndio, que tem cerca de 60 quilómetros. Nesta altura conferimos a previsão do estado do tempo para hoje, de acordo com o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Nesta terça-feira, 15 de setembro, contamos com períodos de céu muito nublado, diminuindo de nubosidade a partir da tarde. Há possibilidade de ocorrência de períodos de chuva ou aguaceiros no norte e centro até o início da tarde, em especial no litoral. Hoje, a registar-se uma pequena descida da temperatura mínima no interior.
E no que diz respeito a temperaturas, estas variam hoje no concelho de Oliveira do Hospital entre os 13 graus de mínima e os 28 de temperatura máxima. Meio-dia, 15 minutos, ficamos por aqui nesta edição informativa. Já sabe que pode consultar estas e outras notícias no nosso site radioboanova.pt e também nos pode seguir através das redes sociais. Fique desse lado, fique na nossa companhia, com a melhor música, também o essencial da informação. Da minha parte é tudo, desejo um resto de uma boa tarde. Informação na Boa Nova.